Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo... Canta, mamãe. Seu lobo? Tá? Seu lobo Não. está... Seu Não, lobo... tô falando na camisa. O que nós temos que fazer então pro seu lobo vir? Bater palma. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Canta comigo. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vem. Aí, seu... Lobo tá? Não, tô falando O que nós temos que fazer pra ele aparecer? Bater o pé. Então vamos brincar no... Vamos passear no bosque enquanto... Canta, seu lobo não vem. Canta. Vamos passear no bosque Bosque. enquanto seu lobo não vem. Vem. Seu lobo está... O que nós temos que fazer pra ele aparecer? É. Girar. Vamos Coração passear. cair. Então girando. Vamos passear no bosque. Canta. Enquanto seu lobo não vem. Vem. Vamos passear no bosque. Enquanto seu lobo... Não vem. Então pergunta. Seu lobo tá? Eu vou comer você. O que nós temos que fazer então? Dar gargalhada. Então vai. Vamos passear no bosque enquanto... O seu lobo não vem. Vamos... Brincar do bosque, canto o seu lobo não vem. Seu lobo está? Está! Então vamos correr dele!